E amanhã, gente, quinta-feira, 30 de maio, é celebrado o dia de Corpus Christi. Aqui em Três Lagoas haverá missa, confecção de tapetes e procissão. A solenidade de Corpus Christi é uma manifestação pública dos fiéis com a presença de Jesus Eucarístico. A data celebra a Santa Eucaristia todos os anos na quinta-feira, após a solenidade da Santíssima Trindade, que acontece 8 semanas após a Páscoa e, como de costume, fiéis de Três Lagoas irão se reunir com um só propósito. A festa litúrgica será celebrada pelo bispo Dom Luiz Quinupe e concelebrada pelos padres de Três Lagoas, reunindo em uma unidade todas as paróquias da cidade. Como todos os anos, a gente começa às 6 horas com a missa, em seguida aí a adoração ao Santíssimo, até o horário da missa. Então as paróquias aqui de Três Lagoas, as 5 paróquias, vão revezando nos horários de adoração. Então o nosso povo poderá vir a qualquer momento durante o dia, vai encontrar lá uma equipe na catedral em adoração ao Santíssimo. Celebraremos todos juntos na catedral a missa às 17 horas e em seguida a procissão. O tradicional tapete de Corpus Christi será montado aqui na Avenida Antônio Trajano, na extensão da Igreja Matriz até a Praça Ramos Tebet. Para a procissão, então, o pessoal faz aquele tradicional tapete, enfeitando a rua por onde passará Jesus Eucarístico, Jesus na Eucaristia, então, por onde a procissão vai passar. O trajeto é sempre saindo da catedral, indo até a Igreja Santo Antônio, quando a gente dá a bênção lá ao Santíssimo, do Santíssimo. Então, o pessoal começa na madrugada já, no dia 30, na quinta-feira próxima, preparando os tapetes, que é por onde passa Jesus. Então, é uma grande festa ali, muita gente vindo para esse tradicional momento, que acaba sendo um momento de confraternização, um momento de trabalho, mas também vem ali as pessoas para admirar todos os desenhos que são feitos ali. É um momento bonito também, esse da confecção dos tapetes. E 17 horas nos encontramos, celebramos a Eucaristia e após a missa seguimos a procissão até a Igreja Santo Antônio. Os desenhos preparados pelos fiéis são decorados com celulose, pó de serra, casca de ovos, tampinhas de garrafas e cal e outros materiais apresentando temas florais ou orantes. Em Três Lagoas, de acordo com o bispo, as paróquias são bem participativas. Todas as paróquias, né, comunidades aqui da cidade, são envolvidas aqui. Então, é uma celebração bonita, com muita gente participando. E depois, no dia a dia, né, a gente tem as pessoas lá nas suas comunidades, nos pequenos grupos, que procuram se fortalecer também, e viver isso que a gente celebra na liturgia. O bispo Dom Luiz Quinupe destaca a importância dessa data para os católicos. É o momento de manifestar, de uma manifestação pública da nossa fé em Jesus, que se faz pão. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem come deste pão terá a vida eterna. Então, nós, nesse dia, professamos a nossa fé, manifestamos a nossa fé publicamente, nos lembrando que, se nós comungamos esse Jesus, fazemos memória dele na celebração eucarística, não é para ficar só lá, mas sim para a gente sair após a missa e viver isso no testemunho, na nossa vivência, no dia a dia, na convivência, seja entre os irmãos que professam a mesma fé, seja também com todos os irmãos que são filhos de Deus, também imagem e semelhança de Deus. Então, essa manifestação dessa fé e uma fé que é sempre comprometida com a vida. Isso é o grande dom de Deus, a vida,
essa que nós somos chamados como filhos e filhas, seguidor de Jesus Cristo, aquele que vem para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Para isso ele entrega a sua vida, ele dá o seu corpo e o seu sangue como alimento, como sustento para a gente fazer isso que ele fez, dar a vida para gerar vida também.